Invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, dou por aberta a presente sessão ordinária do dia 23 de janeiro de 2017. Passaremos à leitura do trecho bíblico com o vereador Géder Silva, do PTB. Ajudem-se uns aos outros a suportar as dificuldades, pois assim cumpre a lei de Cristo. Palavra do Senhor. Passaremos à leitura da ata 03/2017, da sessão ordinária do dia 16/1/2017. Depois, eu vou ler a ata. Ata 03/2017, aos 16 dias do mês de janeiro de 2017. Às 19 horas, com a presença do senhor presidente vereador D'Ângelo Mota, do PDT, que invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, com a presença dos vereadores Adilino Silveira, do PDT, Dinei Machado, do PDT, Felipe Amaral, do PP, Géder Silva, do PTB, Lazinho Costa, do PMDB, Léo Pereira, do PSDB, Dr. Luiz, do PDT e Tony Araújo, do PMDB, deu por aberta a reunião ordinária no prédio sede da Câmara Municipal, calçadão Chico Pedro. Após o senhor presidente, solicitou que o vereador Felipe Amaral, do PP, para que procedesse à leitura de um trecho bíblico. Na matéria do expediente, o senhor presidente solicitou a assessora Alessandra Soares de Souza para fazer a leitura da ata número 02/2017 da sessão ordinária do dia 9 de janeiro de 2017. Após, colocou em discussão e posterior votação, sendo aprovada por unanimidade. Após, o senhor presidente fez a leitura das correspondências, ofício 011/2017, Gabinete da Prefeitura Municipal, encaminhando os projetos de lei 017, 016, 017, 018, 019, 020, 021 e 022/2017. Ofício 012/2017, Gabinete da Prefeitura Municipal, solicitando a retirada do projeto de lei número 07/2017. Ofício 03/2017, Gabinete de Prefeito Municipal, encaminha os projetos de lei número 024 e 025 em regime de urgência. Ofício 015/2017, Gabinete do Prefeito, encaminha projeto de lei 026/2017. Ofício 019/2017, Gabinete do Prefeito, indicando o vereador Felipe Amaral como líder do governo, junto a esta casa. Nesta legislatura, ofício 04/2017 da Sociedade Beneficente São Luís de Mostardas, referente aos recursos que serão repassados ao Hospital São Luís no ano de 2017. E anexando a ata do Conselho Municipal de Saúde. Memorando 036/2017, a Secretaria Municipal de Obras, Saneamento, Transporte e Trânsito, justificando a necessidade da contratação de 2 operários de máquinas e equipamentos rodoviários, constantes no projeto de lei 026/2017 do Poder Executivo. E correspondência recebida pela DPM, Delegação de Prefeituras Municipais, cumprimentando o atual prefeito, vice-prefeito e vereadores pelo mandato. Na sequência, o senhor presidente fez leitura das preposições, expediente número 017/2017, projeto de lei 016/2017, de autoria do Poder Executivo. Expediente 018/2017, projeto de lei 017/2017, de autoria do Poder Executivo. Expediente 019/2017, projeto de lei 018/2017, de autoria do Poder Executivo. Expediente 020/2017, projeto de lei 019/2017, de autoria do Poder Executivo. Expediente 021/2017, projeto de lei 020/2017, de autoria do Poder Executivo. Expediente 022/2017, projeto de lei 021/2017, de autoria do Poder Executivo. Expediente 023/2017, projeto de lei 022/2017, de autoria do Poder Executivo.
Expediente 024/2017, projeto de lei 023/2017, de autoria do Poder Executivo. Em regime de urgência, expediente 026/2017, projeto de lei 024/2017, de autoria do Poder Executivo. Em regime de urgência, expediente 027/2017, projeto de lei 025/2017, de autoria do Poder Executivo. Em regime de urgência, expediente 028, projeto de lei 026, de autoria do Poder Executivo. Expediente 02/2017, indicação de autoria do vereador Ednei Machado, do PDT. Expediente 025/2017, projeto de lei 01/2017, de autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB. Expediente 03/2017, pedido de providência, de autoria do vereador Ednei Machado, do PDT. No espaço destinado aos líderes, não houve pronunciamento. Após passou o espaço destinado ao grande expediente, usaram a palavra os vereadores Ednei Machado, do PDT, e Tony Araújo, do PMDB. Espaço cedido pelo vereador Lazinho Costa, do PMDB, cujos pronunciamentos encontram-se gravados no anexo 1. Após, passou o espaço destinado à discussão da pauta. Usou a palavra o vereador Felipe Amaral, do PP, que pediu em regime de urgência os expedientes 026 e 027, 028, 2017, referente aos projetos de lei 024, 025 e 026, 2017, respectivamente, de autoria do Poder Executivo, cujos pronunciamentos encontram-se gravados no anexo 2. O senhor presidente colocou em discussão e posterior votação o pedido de urgência, sendo aprovado por unanimidade. Logo após, o senhor presidente passou o espaço destinado à ordem do dia. Expediente 09/2017, projeto de lei 08/2017, de autoria do Poder Executivo, aprovado por unanimidade. Expediente 010/2017, projeto de lei 09/2017, de autoria do Poder Executivo, aprovado por unanimidade. Expediente 011/2017, projeto de lei 010/2017, de autoria do Poder Executivo, aprovado por unanimidade. Expediente 012/2017, projeto de lei 011/2017, de autoria do Poder Executivo, aprovado por unanimidade. Expediente 014/2017, projeto de lei 03/2017, de autoria do Poder Executivo, aprovado por unanimidade. Expediente 026/2017, projeto de lei 024/2017, de autoria do Poder Executivo, aprovado por unanimidade. Expediente 027/2017, projeto de lei 025/2017, de autoria do Poder Executivo, aprovado por unanimidade. Expediente 028/2017, projeto de lei 026/2017, de autoria do Poder Executivo, aprovado por unanimidade. Expediente 01/2017, indicação de autoria do vereador Ednei Machado, do PDT, aprovado por unanimidade. Nas explicações pessoais, usaram a palavra os vereadores Léo Pereira, do PSDB, Ednei Machado, do PDT, Tony Araújo, do PMDB, Dr. Luiz, do PDT, Lazinho Costa, do PMDB, e vereador D'Ângelo Mota, sob a presidência do vereador Tony Araújo, do PMDB, cujos pronunciamentos encontram-se gravados no anexo 3. Nada mais a tratar, encerrou-se a presente reunião, às 21 horas, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária, no dia 23 de janeiro do ano de 2017, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Esta ata vai assinada por mim e pelo presidente, vereador D'Ângelo Mota, presidente, e vereador Adilino Silveira, secretário. A ata está em discussão. Ninguém querendo discutir, eu coloco em votação. O vereador que permanecer sentado aprova, o que se pôr de pé rejeita. A ata está aprovada por unanimidade. Retificando os senhores vereadores, que pode retificar por escrito dentro do prazo regimental. Passaremos à leitura, então, das correspondências com a servidora Inara. Ofício número 04/2017. Excelentíssimo senhor D'Ângelo Mota Soares, presidente da Câmara de Vereadores de Mostardos, Rio Grande do Sul. Senhor presidente, ao cordialmente cumprimentar Vossa Excelência, vimos pelo presente encaminhar a programação das oficinas de corporeidade desenvolvidas pela Secretaria Municipal de Assistência Social, Trabalho e Habitação, conforme o programa em anexo. Solicitamos ainda que sejam comunicados os nobres vereadores, sem mais
para o momento, atenciosamente, Gilnei José Nazaré de Souza, secretário municipal de assistência social. Trabalho e habitação de Mostardos. Convite. Associação dos Municípios do Litoral Norte e Gabinete do Vice-Governador do Estado do Rio Grande do Sul convidam para a primeira reunião da Operação Verão para Todos 2016-2017, a ser realizada no próximo dia 25 de janeiro de 2017, às 18 horas, na Câmara de Vereadores de Tramandaí, Avenida Fernandes Bastos, número 30, primeiro andar, centro de Tramandaí. Na ocasião, serão discutidos assuntos referentes à Operação Verão 2017-2017, com a equipe técnica das secretarias do Governo do Estado, que apresentará informações de cada pasta. O evento será seguido de um jantar por adesão às 21 horas, comemorativo à posse da nova diretoria da Anlinorte, gestão 2017. Contamos com sua presença. Silvio Miguel Fonfonca, presidente da Anlinorte, e José Paulo Cairoli, vice-governador do Estado do Rio Grande do Sul. Adetur Mostardas Tavares, Associação para Desenvolvimento do Turismo em Mostardas e Tavares. Mostardas, 18 de janeiro de 2017. Prezado senhor, ao cordialmente cumprimentá-lo, vimos pelo presente informar que, desde a data de 29 de setembro de 2016, a Associação para o Desenvolvimento do Turismo em Mostardas e Tavares, Adetur, deixou de existir. Aproveitamos para informar que, por ocasião da decisão tomada na reunião de destituição, todos os documentos encontram-se sobre nossa responsabilidade para eventuais pesquisas. Desde já, agradecendo a sua atenção, muito cordialmente despedimos. Cristiano Caraçai Frantes. Ofício número 26 de 2017, Gabinete do Prefeito Municipal. Mostardas, 19 de janeiro de 2017. Excelentíssimo senhor D'Ângelo Mota Soares, presidente da Câmara de Vereadores Mostardas, Rio Grande do Sul. Assunto, encaminha projetos de lei. Senhor presidente, na oportunidade em que cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência, vimos pelo presente encaminhar os seguintes projetos de lei para apreciação e votação desta Casa Legislativa. Projeto de lei número 27 de 2017, aprova o calendário de eventos do município e da outras providências. Projeto de lei 028 de 2017, abre crédito especial para cobertura de despesa do programa abaixo relacionado. Projeto de lei 029 de 2017, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Projeto de lei número 30 de 2017, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Projeto de lei número 31 de 2017, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado, sendo o que havia subscrevemos. Moisés Batista Pedoni de Souza, prefeito municipal. E-mail do Sindicato de Mostardas. Lembrando aos produtores rurais que a revisão dos talões será até o dia 3/3/2017, no setor do ICMS da Prefeitura Municipal de Mostardas, Sindicato Rural de Mostardas. Ofício número 29 de 2017, do Gabinete do Prefeito Municipal. Mostardas, 20 de janeiro de 2017. Excelentíssimo senhor D'Ângelo Mota Soares, presidente da Câmara Municipal de Vereadores, Mostardas, Rio Grande do Sul. Assunto encaminha projeto de lei. Senhor presidente, na oportunidade em que cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência, vimos pelo presente encaminhar os seguintes projetos de lei para apreciação e votação dessa Casa Legislativa. Projeto de lei número 32 de 2017, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Projeto de lei número 33 de 2017, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Projeto de lei número 34 de 2017, da nova redação ao parágrafo 4º do artigo 9º da Lei Municipal número 3103, de 19 de março de 2013. Projeto de lei número 35 de 2017, abre crédito suplementar para cobertura de despesa dos programas abaixo relacionados, sendo o que havia subscrevemos. Moisés Batista Pedoni de Souza, prefeito municipal. Ofício número 10 de 2017, ao excelentíssimo senhor D'Ângelo Mota, presidente do Legislativo, nesta cidade. Senhor presidente, ao cumprimentá-lo, muito respeitosamente, viemos através deste informar que amanhã, 24 de janeiro de 2017, com início previsto para as 17 horas, conforme anunciado, ocorrerá uma faxina na Avenida Padre Simão, do início até o fim do asfalto, denominada primeiro vassouraço.
A previsão é mobilizar mais de 40 pessoas nessa extensão de via até às 20h30. Para capina, pintura de cordões e canteiros, varrição e retirada da sujeira. Assim sendo, contamos com a parceria do Poder Legislativo, com materiais necessários para a realização dessa tarefa. Pá, vassoura, enxada e trincha pintura. A parte organizacional já está em andamento e será discutida hoje à tarde com o secretário de Serviços Públicos. Sem mais, Gilberto Braga Cardoso. Jornal Fique por Dentro. Essas correspondências. As correspondências ficarão à disposição na Secretaria da Casa. Passaremos à leitura das preposições do Executivo e Legislativo com a servidora Inara. Como é que é? Projeto de Lei número 27/2017. Processo número 029/2017. Assunto: aprova o calendário de eventos do município e da outras providências. Mensagem: Excelentíssimo senhor D'Ângelo Mota Soares, presidente da Câmara Municipal de Mostardas. Senhor presidente, anualmente o Poder Executivo encaminha para a Câmara de Vereadores seu calendário de eventos. O projeto de lei, ora encaminhado, procura contemplar todos os eventos e manifestações culturais e religiosos do município, ao menos as que sejam de conhecimento da administração. O orçamento e o momento econômico não permitem gerar esperanças que o município possa alocar recursos financeiros nesse exercício. Mas como o município pode participar com o serviço e utilizar sua infraestrutura, e também com o calendário é para o ano todo. Como o calendário é para o ano todo, e ainda na esperança de que as coisas melhorem, é que elaboramos o presente projeto de lei. Mostardas, 18 de janeiro de 2017. Moisés Batista Pedão de Souza, prefeito municipal. Projeto de lei número 28 de 2017. Processo número 30 de 2017. Assunto: abre crédito especial para cobertura de despesa do programa abaixo relacionado. Excelentíssimo senhor D'Ângelo Mota Soares, presidente da Câmara Municipal de Mostardas. Senhor presidente, o presente projeto de lei tem como objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para a rubrica orçamentária adequada à despesa de pagamento de despesas do exercício anterior, sendo que a mesma não ficou alocada no orçamento vigente, em virtude da Lei Municipal número 3380, de 22 de setembro de 2015, e Decreto número 7262, de 22 de setembro de 2016, em seu artigo 2º. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação desta Casa Legislativa. Mostardas, 18 de janeiro de 2017. Moisés Batista Pedon de Souza, prefeito municipal. Projeto de lei número 29 de 2017. Processo número 31 de 2017. Assunto: autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Excelentíssimo senhor D'Ângelo Mota Soares, presidente da Câmara Municipal de Mostardas. Senhor presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo contratar um agente administrativo para atender às necessidades emergenciais da Secretaria Municipal de Finanças. Tal contratação faz-se necessária, tendo em vista a aposentadoria da servidora Odete Demarque Araújo, conforme portaria número 35.150, de 13 de janeiro de 2017, cuja cópia segue em anexo. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação, visando atender da melhor forma a nossa comunidade. Mostardas, 18 de janeiro de 2017, Moisés Batista Pedon de Souza, prefeito municipal. Projeto de lei número 30 de 2017. Processo número 32 de 2017. Assunto: autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Excelentíssimo senhor D'Ângelo Mota Soares, presidente da Câmara Municipal de Mostardas.
Senhor presidente, encaminhamos para apreciação dessa Casa Legislativa projeto de lei que busca a contratação emergencial de um médico para atuar na Secretaria Municipal de Saúde, junto ao ESF, Moacir Machado Braga, já que o programa determina que a carga horária do médico deve ser 40 horas semanais e o profissional concursado que atua na referida unidade dispõe de 20. Para não haver o descredenciamento do ESF na referida unidade, é que precisamos completar a carga horária médica em mais 20 horas, bem como para não prejudicar os usuários do programa. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação, visando atender a melhor forma nossa comunidade. Mostardas, 18 de janeiro de 2017, Moisés Batista Pedon de Souza, prefeito municipal. Projeto de lei número 31 de 2017, processo número 33 de 2017. Autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Excelentíssimo senhor D'Ângelo Mota Soares, presidente da Câmara Municipal de Mostardas. Senhor presidente, o presente projeto de lei busca autorização legislativa para a contratação emergencial e temporária de um fisioterapeuta para atender a demanda da Secretaria de Saúde nesta importante área. Nosso pedido justifica-se em virtude da licença para tratar de interesse particular, por 2 anos, concedida ao fisioterapeuta Cauê Oliveira Camargo, através da portaria número 34.637, de 28 de novembro de 2016, conforme cópia em anexo. Como a vaga é temporária e emergencial, em virtude da grande demanda, é que submetemos o projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação, visando atender da melhor forma nossa comunidade. Mostardas, 18 de janeiro de 2017. Moisés Batista Pedoni de Souza, prefeito municipal. Projeto de lei número 32 de 2017, processo número 34 de 2017. Assunto: autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Excelentíssimo senhor D'Ângelo Mota Soares, presidente da Câmara Municipal. Senhor presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa a fim de que o Poder Executivo possa realizar a contratação emergencial por tempo determinado de um servidor para o cargo de tesoureiro, a ser lotado na Secretaria Municipal de Finanças. A necessidade emergencial e temporária está caracterizada pela nomeação do tesoureiro Sidney Jesus Araújo do Amaral no cargo de secretário municipal de Finanças, conforme portaria número 34.975, de 2 de janeiro de 2017, em anexo. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 19 de janeiro de 2017. Moisés Batista Pedoni de Souza, prefeito municipal. Projeto de lei número 33 de 2017. Processo número 35 de 2017. Autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Excelentíssimo senhor D'Ângelo Mota Soares, presidente da Câmara Municipal de Mostardas. Senhor presidente, o Centro de Referência da Assistência Social, CRAS, é o setor da Secretaria Municipal de Assistência Social, Trabalho e Habitação, que cuida de todos os programas voltados a essa área, como famílias em situação de vulnerabilidade social, expedição de laudos sociais, visitas domiciliares, dentre outros serviços. E a profissional assistente social é essencial para o andamento dos serviços. Uma servidora que trabalha nessa área está em licença-prêmio e seu retorno já deve encaminhar sua aposentadoria, o que deixa o município apenas com uma assistente social. Segue em anexo cópia da portaria número 35.137, de 6 de janeiro de 2017. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 19 de janeiro de 2017. Moisés Batista Pedoni de Souza, prefeito municipal.
Projeto de Lei número 34 de 2017, processo número 36 de 2017, da nova redação ao parágrafo 4º do artigo 9º da Lei Municipal número 3103, de 19 de março de 2013. Excelentíssimo senhor D'Ângelo Mota Soares, presidente da Câmara Municipal de Mostardas. Senhor presidente, ao cumprimentá-los cordialmente, reportamos-nos a Vossa Excelência e seus pares para encaminhar o presente projeto de lei que visa alterar o parágrafo 4º do artigo 9º da Lei Municipal número 3103, que passará a ter nova redação. A alteração se impõe por um princípio de isonomia, já que apenas dois dos três membros da Unidade Central de Controle Interno recebem um jeton por reunião. E o coordenador que exerce a função mais importante não recebe nenhum jeton, além de seus vencimentos. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 19 de janeiro de 2017, Moisés Batista Pedoni de Souza, prefeito municipal. Projeto de Lei número 35 de 2017, processo número 37 de 2017, assunto: abre crédito suplementar para a cobertura de despesa dos programas abaixo relacionados. Excelentíssimo senhor D'Ângelo Mota Soares, presidente da Câmara Municipal de Mostardas. Senhor presidente, encaminhamos nesta oportunidade o projeto de lei número 35 de 2017 com a finalidade de alocar no orçamento em vigor os saldos de superávit financeiro do exercício anterior. Os saldos do exercício anterior são oriundos de recursos vinculados, sendo necessário a inclusão dos mesmos no orçamento de 2017, para a devida aplicação. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação em regime de urgência dessa Casa Legislativa. Mostardas, 19 de janeiro de 2017. Moisés Batista Pedoni de Souza, prefeito municipal. Pedido de informação. Autor Ednei Machado, PDT. Encaminhamento ao Poder Executivo. Expediente 03 de 2017. Excelentíssimo senhor D'Ângelo Mota, presidente da Câmara Municipal. Senhor presidente, Ednei Machado, vereador, que abaixo subscreve, integrante da bancada do PDT, com assento nessa Casa Legislativa, requer, na forma regimental, seja encaminhado ao Poder Executivo de Mostardas o seguinte pedido de informação. Se o município de Mostardas contratou de 2013 a 2016 serviços profissionais de advocacia. Em caso positivo, anexar cópia do contrato e de todo o procedimento administrativo. Em caso positivo, se há pagamentos pendentes. Se há empenhos autorizadores de pagamentos e quais os valores estão pendentes. Quais os serviços foram prestados. Em que área de atuação? Em quais processos? Solicita cópia de todos os empenhos, comprovantes de diárias e pagamentos vinculados ao contrato mencionado. Justificativa. Esta solicitação busca esclarecer dúvidas baseadas na função fiscalizadora, que é inerente ao legislador, razão pela qual há interesse deste legislador em buscar informações complementares. Mostardas, 19 de janeiro de 2017, Ednei Machado, vereador do PDT. Tá certo, ali tudo. Indicação, autores, os vereadores Otoniel, PMDB, e Lazinho Costa, PMDB. Expediente número 03 de 2017. Excelentíssimo senhor D'Ângelo Mota Soares, presidente da Câmara Municipal, Mostardas, Rio Grande do Sul. Senhor presidente, os vereadores que esta subscrevem vêm nesta oportunidade solicitar que, após ser discutido em plenário e obter parecer favorável em comissões, seja enviado ao Poder Executivo Municipal a seguinte indicação: que o Poder Executivo Municipal implemente o projeto de controle populacional de cães e gatos do município de Mostardas, Rio Grande do Sul,
que reduz a proliferação da população de cães e gatos errantes ou semi-errantes e regulamente a posse responsável de animais. Mostardas, 18 de janeiro de 2017. Tony Araújo, vereador PMDB. Lazinho Costa, vereador PMDB. As matérias ficarão em pauta e após as comissões. Passaremos ao espaço destinado aos líderes, 5 minutos para cada vereador, por ordem de rodízio. Pela ordem, vereador Géder Silva, do PTB, agradece a palavra. Vereador Léo Pereira, do PSDB, agradece também a palavra. Vereador Tony Araújo, do PMDB, agradece a palavra. Vereador Felipe Amaral, do PP, agradece a palavra. Vereador Adinei Machado, do PDT, agradece a palavra. Passaremos ao espaço destinado ao grande expediente, 10 minutos para cada vereador, por ordem de rodízio. Vereador Adilino Silveira, do PDT, agradece a palavra. Vereador Felipe Amaral, do PP, agradece a palavra. Vereador Adinei Machado, do PDT, com a palavra, vereador, 10 minutos. Senhor presidente, demais colegas vereadores, comunidade que nos assiste aqui na sessão e também pela internet, um boa noite. Vou utilizar esse espaço hoje, senhor presidente e demais vereadores, para ressaltar algumas questões importantes desta última semana. Sexta-feira, agora passada, tivemos uma reunião na Lagoa do Bacupari, Balneário Lagoa do Bacupari, juntamente com o vereador Adelino, que estava lá representando o Legislativo, estávamos eu e o vereador Adelino, juntamente com o secretário de Planejamento Jorge Amaro e também com o prefeito Moisés Pedoni. Fizemos uma reunião muito importante, muito produtiva com aquela comunidade do 4º Distrito e da Lagoa do Bacupari, onde foram, então, traçadas algumas demandas importantes daquela localidade. E nós fomos mais ouvir do que falar, né? Escutamos mais a comunidade, e então a comunidade se manifestou, há demandas muito importantes que foram tratadas na reunião, como a questão do lixo, que é uma unanimidade, né, praticamente em todo o município, mas lá tem uma questão ainda, um agravante, porque a quantidade de veranistas e de usuários neste período de verão é muito grande, finais de semana é muita gente que está na Lagoa do Bacupari, então é o primeiro balneário de acesso, é o primeiro balneário que nós temos de acesso no nosso município, então há uma quantidade muito grande de pessoas durante os finais de semana. Além do lixo, iluminação pública, também o acesso às ruas, precisam de melhorias, e a comunidade se prontificou a fazer uma parceria com o poder público. Nas manifestações, a comunidade já tem recursos para compra de saibro, basta, então, a gente formatar essa parceria com a comunidade lá, então, e disponibilizar os meios de transporte do saibro e também a questão das máquinas para espalhar o saibro, e a comunidade ajuda adquirindo o saibro, então, para a melhoria da sua própria rua. Também muito importante na reunião, uma cobrança muito importante, a questão dos banheiros públicos. Nós temos um balneário de água doce, quem não conhece, a Lagoa do Bacupari é um balneário de água doce, e não tem nenhum banheiro público para que as pessoas utilizem durante os finais de semana, durante a semana, durante o veraneio. Então, essa é uma demanda urgente, e já quero aqui ressaltar, né, a parceria, né, Adelino, com o prefeito Moisés Pedoni, na qual ele já nos autorizou a fazer uma indicação aqui na Câmara, que ele vai tentar, de todas as formas, através de um processo de emergência e de urgência, contratar banheiros químicos já para este veraneio. Se não, né, dentro do possível, já programar para o veraneio que vem um atendimento a essas demandas. Também há uma cobrança muito insistente da comunidade, a questão da iluminação nas residências. Nós todos sabemos que o município de Mostarda sofre uma ação civil pública, uma ação movida pelo Ministério Público Federal, que hoje impede de ligar energia elétrica em grande parte dos nossos balneários. Então, vamos fazer uma força-tarefa, e eu gostaria que o presidente também designasse aqui para compor essa comissão com o Executivo, para que a gente vá até a Juíza Federal, que a gente vá até o Ministério Público Federal, e tente, de todas as formas, agilizar este processo para que se consiga, o mais rápido possível, ligar a energia elétrica nas residências das pessoas. Nós temos ocupações lá de 30 anos
que não consegue ligar uma energia elétrica porque há uma liminar, no processo na ação civil pública que impede a CE de ligar então a energia elétrica. Mas nós temos que unir esforços, está ali o colega José Frantes, sabe disso. A questão ambiental é muito grave. Lá na Lagoa do Bacupari também tem o mesmo problema que os outros balneários na questão da iluminação pública. E nós temos que Poder Legislativo, Poder Executivo, juntamente com a Procuradoria do município, tentarmos, então, acelerar este processo de liberação das nossas praias, que é uma outra demanda que foi solicitada na reunião. A reunião foi ao ar livre, foi embaixo de um pé de árvore, mas deveriam ter mais de 100 pessoas lá participando da reunião. As lideranças daquele lugar, as lideranças daquele local também estavam lá presentes, e foi uma reunião muito produtiva. Assim como eles pediram, o mais breve possível, que o município providencie o cadastramento daqueles lotes, porque eles fazem questão de pagar o IPTU. Eles querem a regularização dos lotes para pagar o seu tributo e, consequentemente, ter mais recursos, então, para investimento naquela praia. É uma praia diferente, a quem está aqui e não conhece, deveria conhecer, é uma praia diferente do nosso balneário, é uma praia de lagoa de água doce, tem 90% do seu acesso já calçado, falta um trechinho de pouco menos de 300 metros sem calçamento, e é o primeiro balneário de acesso no nosso município, quem vem de Porto Alegre para cá. Então, vamos já encaminhar esse projeto e deixar à disposição do Executivo o nosso trabalho para que a gente possa atender as demandas daquela comunidade. Também ressaltar aqui o projeto de lei 018/2017, de autoria do Poder Executivo, que acolheu a minha indicação no seguinte termo, que utiliza o brasão do município de Mostardas como logomarca oficial do município nos veículos, nos bens públicos e também em todos os bens do município de Mostardas. Isso gera uma economia para o município, não precisa a cada troca de gestão estar trocando, né, a identificação dos veículos com adesivos, município não sei o que. Não, tem a logomarca oficial agora, que é o brasão do município de Mostardas, e eu vou ressaltar aqui então a parceria e agradecer ao prefeito municipal Moisés Pedoni por ter acolhido essa indicação. Também a comunidade do Mina, eu fiz um pedido de providência, 01/2017, solicitando que o executivo municipal restabelecesse a linha de transporte público do Mina. Há meses que aquela comunidade que está a mais de 30 quilômetros de distância não tem transporte público, e eu recebo a resposta hoje do Poder Executivo, dizendo que nos próximos dias, nas próximas semanas, estará sendo restabelecida a linha de acesso, então, a linha de transporte coletivo para atender a comunidade do Mina. Fico feliz, quem ganha com isso é a nossa comunidade do Mina, que está distante do município e, alguns meses atrás, perdeu o seu transporte coletivo. Por hora era isso, presidente. Obrigado. Obrigado, vereador. Eu pedi para o vereador Tony assumir a presidência para que eu possa manifestar. Senhor presidente, vereador Tony Araújo, colegas vereadores, funcionários da casa, a plateia que se faz presente na noite de hoje, meu companheiro Eliseu Marcelino, seja muito bem-vindo, Eliseu. Mas, senhor presidente, eu gostaria de, já aproveitando os assuntos que o vereador Ednei trouxe a essa tribuna, que são de extrema importância para o nosso município, dizer também que nós tivemos hoje aqui na casa, às 14h, uma reunião com o CONSEPRO, Conselho de Segurança do nosso município, vereador Lazinho, e juntamente com o comandante da Brigada Militar, referente à segurança pública dentro do nosso município e também sobre a reforma do prédio da Brigada Militar. Eu já de imediato gostaria de agradecer a pessoa da Márcia, gerente do Banco do Brasil, que é presidente do CONSEPRO do nosso município. Uma pessoa que não é do nosso município, está numa passagem aqui, está vestindo a camiseta da segurança pública do nosso município, então gostaria de ressaltar isso nesta oportunidade. Dizer também, passar para a nossa comunidade de Mostardas, que a obra começa agora no dia 30 de janeiro, então começa a reforma do prédio da nossa Brigada Militar.
Nós vamos estar disponibilizando, vereador Tony, a conta bancária do Concep, que é no Banrisul. Qualquer pessoa da nossa comunidade que quiser ajudar, tanto com um saco de cimento, um metro de areia, um metro de areião, será muito bem-vindo. O Concep já está organizando algumas reuniões no interior do nosso município, né, parceria com alguns agropecuaristas do nosso município, para que isso aconteça o mais rápido possível. O comandante esteve presente, está preocupado. Tem uma possibilidade, talvez, até se isso não acontecer em um tempo curto, do efetivo ser deslocado para Tavares, porque já é um prédio próprio da Brigada Militar no município de Tavares, e nós ficar só com uma ronda aqui no nosso município. Mas isso, com certeza, jamais acontecerá. Os poderes legislativos e executivos estão afinados nessa proposta, e, com certeza, agora, para a semana que vem, nós já teremos alguma resposta, e já ressaltando aos vereadores que no dia 25, então, vereadora Adilino, na próxima quarta-feira, vereadora Ednei, nós estaremos em Porto Alegre, então, nessa audiência que o prefeito Moisés marcou lá em Porto Alegre, com o secretário de Segurança Pública, às 14 horas, e já vamos aproveitar a oportunidade, vereador Tony, teremos 3 audiências nesse dia. Uma, que é referente à nossa estrada, é uma luta incansável desta casa, já 2, 3 legislaturas passadas estão imbuídos em trazer uma notícia boa para Mostardas. Começou agora, eu vi a postagem do vereador Ednei, na sexta-feira, um tapa-buracos. Começa o tapa-buracos, não chega nem até aqui a nossa sede. Nós já pedimos, imploramos praticamente que o tapa-buraco, vereador Gedre, para começar aqui de Mostardas para lá. Sempre começa de lá para cá e nunca chega aqui. Então, nós vamos estar reforçando esse pedido, vereador Tony. Isso é uma luta já desde a legislatura passada, que nós consigamos, então, pelo menos um tapa-buraco para nós passar essa rodovia, vereador Léo, para a União, que é quem tem o dinheiro, está todo mundo praticamente com dificuldades financeiras, mas é quem tem um montante maior de recursos nesse momento, é a União, que nós possamos, então, passar essa rodovia para a União e que esse problema consiga ser sanado, solucionado para a nossa comunidade de Mostardas, que trafega tanto a saúde, a nossa economia do nosso município se escoa por aqui, então é um problema sério que nós estamos enfrentando. Teremos também uma audiência com a Vivo a respeito do nosso sinal, do nosso celular aqui no nosso município, que está de péssima qualidade. O pessoal do interior, então, nem se fala, né? Lá para a Solidão, aqui no Valim, então, a gente já passa da Madenha ali, já começa uma dificuldade muito grande com o sinal. Balneário Mostardense nem se fala, tem que se procurar lugar para poder fazer ligação. Então, nós vamos estar uma comitiva de vereadores essa semana em Porto Alegre, nessas pautas, nessas audiências, que são de extrema importância para o nosso município, e nós estaremos até lá, vereadora Adilino, para trazer alguma solução para o nosso município de Mostardas. Parabenizar o vereador Adilino e o vereador Ednei, que estiveram na Lagoa Azul, representando esta casa também na audiência que tiveram. E amanhã eu gostaria de deixar um pedido aqui, os vereadores Ednei já se comprometeu, e o vereador Lazinho também estiver no município, representar essa casa amanhã no Vassouras. Não é porque é só o Vassouras, eu infelizmente não vou poder estar aqui, mas com certeza terão outros e nós vamos estar presente representando essa casa. Parabenizar o Betinho, o jornal Fique Por Dentro, por essa iniciativa que teve, e parabenizar todos os munícipes, os munícipes de Mostardas, pela essa atitude que estão tendo de limpar o seu cordão, a sua frente da sua casa, que essa cidade é a cidade nossa, a cidade fica mais bonita, e isso é muito importante. Então, seria nesse espaço, senhor presidente, muito obrigado. Passaremos agora, então, em espaço destinado à matéria em pauta. Na matéria em pauta, nós temos o expediente 029-2017, projeto de lei 027-2017, autoria do Poder Executivo. Expediente 030-2017, projeto de lei 028-2017, autoria do Poder Executivo. Expediente 031-2017, projeto de lei 029-2017, autoria do Poder Executivo. Expediente 032-2017, projeto de lei 030-2017, autoria do Poder Executivo. Expediente 033-2017, projeto de lei 031-2017, autoria do Poder Executivo. Expediente 034-2017, projeto de lei 032-2017, autoria do Poder Executivo. Expediente 035-2017, projeto de lei 033-2017, autoria do Poder Executivo. Expediente 036-2017, projeto de lei 034-2017, de autoria do Poder Executivo. Expediente 037-2017, projeto de lei 035-2017, autoria do Poder Executivo.
Expediente 03/2017, pedido de informação de autoria do vereador Ednei Machado do PDT. Expediente 03/2017, indicação de autoria dos vereadores Tony Araújo do PMDB e Lazinho Costa do PMDB. Então passaremos o espaço destinado à discussão da pauta, 10 minutos a cada vereador que quiser fazer uso da palavra. Vereador Tony, 10 minutos. Presidente D'Ângelo, colegas vereadores, plateia que nos acompanha nesse finalzinho de tarde, neste de noite, nosso amigo Eliseu, o André, o táxi mais conhecido, sejam bem-vindos. Presidente, eu quero ser breve aqui no meu comentário, que hoje está entrando na pauta uma indicação minha do vereador Lazinho, para que o Poder Executivo Municipal implemente o projeto de controle populacional de cães e gatos no município. A gente sabe que a cada dia aumenta mais nas nossas ruas cachorros abandonados, gatos até tem, mas nem tanto, mas a gente foca mais nessa parte, para que o município possa fazer, talvez, convênios com clínicas veterinárias, para fazer a castração desses animais, que, segundo especialistas, a saúde humana está relacionada à saúde animal. A gente sabe que tem muitas bactérias que os animais transmitem. A gente, às vezes, pega alguma coisa e nem sabe do que é. E é do animal. A gente vem há tempo, eu estou para fazer esse projeto, junto com o vereador Lazinho, antes da eleição, ainda comentou comigo. E eu acho que isso é muito importante. Agradecer também o vereador, sempre vereador, meu assessor, o Gilberto, que foi fundamental para fazer esse projeto. Deixei nas mãos deles, falei o que eu queria e ele foi atrás, buscou. O doutor Gabriel, também veterinário, ajudou também para nós fazer essa indicação. E junto com a indicação, presidente, nós colocamos um modelo de como seria o projeto, claro. Quando o executivo mandar, aceitando a nossa indicação, de repente vai ter algum ajuste, alguma coisa, isso é normal. Mas a comunidade sabe, isso é um pedido antigo da comunidade, que não dá para aguentar mais esses animais abandonados nas ruas. Não dá. As crianças não podem, vereadora Ednei, às vezes brincar na rua, porque vem um animal e a gente não sabe a doença que ele tem ou as bactérias que transmite. Então, com certeza, fazendo esse controle através das castrações de animais, vereador Géder, isso com certeza vai diminuir muito. No projeto, no modelo de projeto, diz ali como é que vai ser feito, se o executivo assim achar por bem e mandar para cá, como deve ser, como é que vai ser feito as famílias de baixa renda, se vai ter um acompanhamento, vai ter uma carteirinha. Quem sabe no futuro esses animais não ter um chip para através dos veterinários conveniados, seguir controlando o dia a dia dos animais. Isso é importante. Isso é muito importante. A prevenção é a melhor coisa. Depois que acontecer, e está acontecendo, a gente sabe, não é só Mostardas, aí é complicado. Aí o município, os munícipes vão gastar muito mais. Depois, então, com certeza, eu sei que os colegas, já foi conversado, sabem da importância dessa indicação minha e do vereador Lazinho. Vereador Lazinho, se eu não me engano, pode usar o espaço também. Teve conversando com o prefeito Moisés, eu estava viajando, e foi positivo ali, né, vereador Lazinho, a conversa, para que, quem sabe, ele mande esse projeto, estude esse projeto. Com certeza, quem vai ganhar
é toda a comunidade de Mostardas. Neste momento, serei esse presidente. Obrigado. A palavra continua à disposição. Vereador Lazinho, 10 minutos. Senhor presidente, colegas vereadores, plateia que nos assiste. É, vou falar pouco, só para ressaltar, Antônio, o nosso projeto que nós tínhamos combinado, eu e tu. Hoje eu tive a honra de ir no prefeito Moisés, eu, o doutor Gabriel, fomos bem recebidos, ele acatou bem o nosso pedido, e a gente está aqui para somar. É uma coisa que eu sei que tem gente que vai falar, ah, tu, Antônio, vai ver os projetos para cachorro. Gente, cachorro na rua, se trata de saúde, saúde pública. Então, eu tiro no balneário, está aí para quem quiser ver. O que tem de cachorro solto do balneário mostardense é um absurdo. Se nós não tomarmos a providência, daqui a um dia, não tem onde colocar. E para o prefeito fazer um canil é muito mais caro. Onde nós tratar, encastrar os animais, é mais barato, economiza muito para o município e nós temos solução do problema. Não digo 100%, mas, vereadora, vai reduzir muito, muito mesmo. Então, gente, é assim que a gente começa um trabalho pensando numa melhora. E esse projeto eu tinha falado, vereador Tony, desde a eleição, que eu tinha vontade de fazer esse projeto, porque é cachorro rasgando lixo, tu bota um lixo, cachorro pula, rasga, e cachorro de rua não tem dono, vocês sabem disso aí. Então, esse cachorro vai ser um convênio com a prefeitura, com o veterinário, com a clínica, vai ter um preço acessível para esse cachorro da rua, vai ser bem, bem sensível. Então, gente, no momento era isso que eu tinha que dizer para vocês, o projeto está aí, os nossos vereadores têm certeza que vão acolher, que nem o prefeito acolheu, que é uma coisa boa para o nosso município. Seria isso, senhor. Muito obrigado. Obrigado, vereador Lazinho. A palavra continua à disposição. Ninguém querendo mais discutir, vamos passar então o espaço à ordem do dia. Na ordem do dia, nós temos, então, processo 016-2017, que autoriza o Poder Executivo a firmar convênio com a PAI para concessão de auxílio financeiro. Mensagem. Senhor Presidente, o referido projeto de lei tem por finalidade conceder auxílio financeiro para a PAI, Associação dos Pais e Amigos Excepcional de Mostardas. O referido auxílio destina-se à aquisição de equipamentos, materiais permanentes e materiais de consumo, pagamento de professores, encargos sociais, estagiários e taxas administrativas para a entidade. O valor do repasse é de R$ 6.380 mensais, totalizando R$ 76.560 ao ano. O valor a hora apresentado é o mesmo que vinha sendo repassado no ano passado, embora tinha sido orçado um valor superior para o ano 2017. Nossa intenção é acompanhar a realização efetiva do orçamento 2017 até o mês de julho de 2017 para verificar se os recursos financeiros arrecadados estão compatíveis com o orçamento, que não passa de uma mera previsão sem nenhuma garantia de realização. No caso do orçamento se concretizar, o primeiro semestre, fica aberta a possibilidade do envio do novo projeto de lei para readequar os valores repassados ao orçamento, já que o valor orçado para o ano é do ano e não de mês a mês. No quadro econômico atual do município, é temerário assumir compromissos. Prudente e responsável seria aguardar. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação dessa Casa Legislativa. Moisés Batista Pedoni de Souza, Prefeito Municipal. Processo 016-2017, autoria do Poder Executivo, está em discussão. Ninguém querendo discutir, eu coloco em votação. Os vereadores que permanecer sentado aprovam, que se pôr de pé, rejeita. Projeto 016-2017, autoria do Poder Executivo, está aprovado por unanimidade.
Projeto 017/2017 autoriza o Poder Executivo a firmar o convênio com a SAT para concessão de auxílio financeiro. Senhor Presidente, o referido projeto de lei tem por finalidade conceder auxílio financeiro à SAT, Sociedade de Amparo à Terceira Idade. O referido auxílio destina-se à aquisição de higiene alimentícia, materiais de higiene e limpeza para a referida entidade. O valor repassado será R$ 9.900 mensais, totalizando um valor de R$ 118.800 ao ano. O valor ora apresentado é o mesmo que vinha sendo repassado o ano passado, embora tinha sido orçado um valor superior para o ano 2017. Nossa intenção é acompanhar a realização efetiva do orçamento 2017 até o mês de julho de 2017, para verificar se os recursos financeiros arrecadados estão compatíveis com o orçamento, que não passa de uma mera previsão sem nenhuma garantia de realização. No caso do orçamento se concretizar, no primeiro semestre fica aberta a possibilidade do envio de novo projeto de lei para readequar os valores repassados ao orçamento, já que o valor orçado é para o ano e não mês a mês. No quadro econômico atual do município, é temerário assumir compromissos. Prudente e responsável seria aguardar. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação dessa Casa Legislativa. Moisés Batista Pedroni de Souza, Prefeito Municipal. Projeto de Lei 017/2017, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Ninguém querendo discutir, eu coloco em votação. Vereador, permanecer sentado, aprova. Quem se pôr de pé, rejeita. Projeto 017/2017, de autoria do Poder Executivo, está aprovado por unanimidade. Processo 018/2017, projeto de lei 018/2017, autoria do Poder Executivo, dispõe sobre a identificação dos bens públicos e publicidade do município de Mostardas. Senhor Presidente, o referido projeto de lei dispõe sobre a identificação dos bens públicos e publicidade do município de Mostardas, tendo a finalidade principal de reduzir os gastos públicos, principalmente nas recorrentes mudanças de gestão, quando os novos dirigentes costumam criar logomarcas, slogan e outros símbolos, os quais geram gastos que consideramos desnecessários para o governo municipal. Outro fato que muitas vezes ocorre são os custos na contratação de empresas especializadas para criarem os slogans campanha a cada 4 anos. Neste sentido, esta proposta visa dar publicidade ao município um caráter de Estado, valorizando o brasão oficial, bem como, primeiramente, pelo princípio da economicidade, tão necessário nos tempos atuais de crise econômica. Ressalta-se também que a Casa Legislativa vem ao encontro dessa mesma proposta, já que um dos pares apresentou uma indicação com esse mesmo objetivo. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação dessa Casa Legislativa. Moisés Batista Pedroni de Souza, Prefeito Municipal. Projeto de Lei 018/2017, de autoria do Poder Executivo, está em discussão.
Ninguém querendo discutir, eu coloco em votação. O vereador que permanecer sentado aprova, o que se pôr de pé rejeita. Projeto 018-2017, de autoria do Poder Executivo, está aprovado por unanimidade. Projeto de Lei 019-2017 dispõe sobre a criação da Escola de Governo e Gestão Pública de Mostardas, a AGEP e da outras providências. Senhor presidente, o referido projeto dispõe sobre a criação da Escola de Governo e Gestão Pública de Mostardas, a AGEP. Os tempos atuais exigem novos saberes e concepções nas diferentes fases das políticas públicas. Em uma sociedade caracterizada pela conectividade e pelo conhecimento, urge a necessidade de estabelecermos mecanismos permanentes de formação dos servidores públicos para que possam estar de forma permanente atualizados com relação às suas práticas cotidianas. Nesse sentido, a presente proposta busca criar um espaço permanente na administração municipal que busca formatar diferentes atividades formativas focadas nos interesses dos servidores e nas demandas da administração pública. Cabe salientar que ainda, timidamente, o setor público brasileiro tem implementado ações que visam quebrar os paradigmas convencionais da administração pública, buscando a necessária eficácia e eficaz dos servidores prestados numa clara alusão ao que preceptua o artigo 37, capítulo da Constituição Federal. Destacamos ainda que a implementação da AGEP não criará novos custos orçamentários para a Prefeitura, mas se utilizará da atual estrutura de recursos humanos e logísticas. Na emenda constitucional número 19, de 4 de julho de 1988, institucionalmente, os instrumentos necessários à quebra daquele paradigma administrativo no setor público brasileiro, em especial através do instrumento legal definidos no inciso 2º do artigo 39 da nossa Carta Magna, passando a ser um meio significativo desta evolução. As escolas de governo têm sido uma tendência contemporânea no enfrentamento ao déficit da formação dos setores e servidores públicos municipais. É nesta dimensão que se insere o projeto em questão. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação dessa Casa Legislativa. Moisés Batista Pedoni de Souza, Prefeito Municipal. Projeto 019-2017, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Ninguém querendo discutir, eu coloco em votação. O vereador que permanecer sentado aprova, o que se pôr de pé rejeita. Projeto 019-2017, de autoria do Poder Executivo, está aprovado por unanimidade.
Projeto de Lei 020 de 2017, da nova redação ao inciso 3º do parágrafo 7º do artigo 13º da Lei Municipal 2066, de 23 de novembro de 2005. Senhor presidente, o presente projeto de lei visa dar nova redação, respectivamente, ao inciso 3º do artigo 7º da Lei Municipal 2066, de 23 de novembro de 2005, ao receber da empresa CSM o resultado do calculatorial, o qual é previsto que se mantenha a alíquota do custo suplementar e a necessidade do aumento da alíquota do custo normal a partir de 1º de fevereiro e a previsão para os anos 2017 a 2045, para o custeio do sistema próprio de previdência, visto que os benefícios definidos na portaria do MPS número 4.992 de 99 necessitam de uma alíquota própria e adequada para que possam ser atendidos sem perca do equilíbrio financeiro e atuatorial previsto no artigo 40 da Constituição Federal. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação dessa Casa Legislativa. Moisés Batista Pedoni de Souza, Prefeito Municipal. Projeto 020-2017, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Ninguém querendo discutir, eu coloco em votação. O vereador que permanecer sentado aprova, que se pôr de pé, rejeita. Projeto 020-2017, de autoria do Poder Executivo, está aprovado por unanimidade. Projeto de Lei 023-2017, autoria do Poder Executivo, abre crédito especial para a cobertura de despesas dos programas abaixo relacionado. Senhor presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para rubrica orçamentária adequada a despesas para o pagamento de equipamento de material permanente para a casa de passagem, que não ficou alocado no orçamento vigente. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação dessa Casa Legislativa. Moisés Batista Pedoni de Souza, Prefeito Municipal. Projeto 023-2017, autoria do Poder Executivo, está em discussão. Ninguém querendo discutir, eu coloco em votação. O vereador que permanecer sentado aprova, que se pôr de pé, rejeita. Projeto 023-2017, autoria do Poder Executivo, está aprovado por unanimidade.
Expediente 02/2017, indicação de autoria do vereador Ednei Machado, do PDT. Senhor presidente, Ednei Machado, vereador que abaixo subscreve, integrante da bancada do PDT, com assento nesta Casa Legislativa, solicita que, após ser discutido em plenário e obter parecer favorável em comissões, seja enviado ao Poder Executivo de Mostardas a seguinte indicação: que seja criado passe livre para pessoas com necessidades especiais e seu acompanhante em linhas de transporte coletivo municipal. A inclusão de pessoas com necessidades especiais na isenção de passagens em transporte coletivo de passageiros nas linhas municipais, atualizando as leis municipais existentes e adequando as normas legais, tanto na linha do transporte realizado pelo poder público quanto nas linhas terceirizadas. Justificativa. Essa indicação busca disponibilizar às pessoas com necessidades especiais a isenção ao pagamento de passagens de ônibus em linhas do transporte coletivo municipal, seja para deslocamento nas áreas rurais, seja para deslocamento aos balneários. Atualmente, as linhas existentes são distribuídas entre linhas realizadas pelo próprio Poder Público Municipais e linhas terceirizadas, onde a legislação que se indica para a criação vise atender a legislação federal que dispõe sobre a isenção de passagens também a pessoas com necessidades especiais. Ainda cabe destacar que é competência do município legislar sobre matéria que vige a isenção de passagens nas linhas municipais, razão pela qual se apresenta essa indicação. A inclusão do acompanhante na isenção, ora indicada, se justifica diante da necessidade especial do usuário, que na grande maioria das vezes necessita outra pessoa para auxílio nos deslocamentos. Assim, existem inúmeras pessoas portadoras de necessidades especiais em nosso município que são impedidas a usufruir dos mais básicos direitos assegurados constitucionalmente, dentre os quais o direito de ir e vir, pelo fato de não poderem arcar com custos no transporte coletivo municipal, razão pela qual ao poder público incumbe a inclusão de políticas públicas para atender essa parcela da sociedade. Ednei Machado, vereador do PDT. O expediente 02/2017, indicação de autoria do vereador Ednei Machado, está em discussão. 10 minutos, vereador. Presidente, eu gostaria de pedir, então, aos nossos colegas vereadores, né, que aprovasse essa indicação. Nós que já temos uma legislação federal que trata do transporte intermunicipal, aquele transporte que sai do município. Então, é a minha indicação para que também, dentro do município, as empresas terceirizadas e o próprio poder público, nas linhas de ônibus, disponibilize o passe livre para pessoas com necessidades especiais e, obviamente, o seu acompanhante, porque muitas delas não podem se deslocar sozinha. Isso será regrado pelo próprio Poder Executivo, através da Secretaria da Assistência Social, criando então um cadastro e efetivamente fiscalizando aquelas pessoas que têm necessidades especiais, têm dificuldade de chegar ao mercado de trabalho ou têm alguma outra dificuldade financeira, para que possam usufruir das nossas linhas municipais, ou até o balneário, ou até o Rincão, até o Mina, enfim, de forma gratuita, através da criação do passe livre. Então, eu conto com a compreensão dos demais colegas. Obrigado, vereador Ednei. A palavra continua à disposição. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco, então, a indicação em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se pôr de pé, rejeita. Indicação 02/2017, vereador Ednei Machado, está aprovada por unanimidade.
Expediente 03/2017, pedido de informação de autoria do vereador Ednei Machado, do PDT. Senhor presidente, Ednei Machado, vereador que abaixo subscreve, integrante da bancada do PDT com assento nesta Casa Legislativa, requer na forma regimental que seja encaminhado ao Poder Executivo de Mostardas o seguinte pedido de informação. Seu município de Mostardas contratou de 2013 a 2016 serviços profissionais de advocacia. Em caso positivo, anexar cópia do contrato e de todo o procedimento administrativo. Em caso positivo, se há pagamentos pendentes, se há empenhos autorizados de pagamentos, os quais os valores estão pendentes, quais serviços foram prestados, em que área de atuação e quais processos. Solicita cópia de todos os empenhos, comprovantes de diárias e pagamentos vinculados ao contrato mencionado. Justificativa. Essa solicitação busca esclarecer dúvidas baseadas na função fiscalizadora que é inerente ao legislador, razão pela qual há interesse desse legislador em buscar informações complementares. Ednei Machado, vereador do PDT. Expediente 03/2017 está em discussão. Ninguém querendo discutir, eu coloco em votação. O vereador que permanecer sentado aprova, que se pôr de pé rejeita. Expediente 03/2017, pedido de informação de autoria do vereador Ednei Machado, PDT, está aprovado por unanimidade. Processo 025/2017, projeto de lei de autoria do vereador Tony Araújo. Lembrando os vereadores que esse projeto será em votação secreta. Projeto de lei 01/2017 concede título de cidadão mostardense, nos usos das suas atribuições, conforme o regimento interno desta Casa de Leis, estaremos submetendo à apreciação ao plenário o seguinte projeto de lei. Concede título de cidadão mostardense à senhora Carla Mabel de Lemos Chaves Santos. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições ao contrário. Vereador Tony Araújo, vereador do PMDB. Justificativa. Carla Mabel de Lemos Chaves Santos nasceu em 22 de fevereiro de 1976, natural de Rio Grande, morava no município de Tavares. Carla é filha de Marisa Lemos Chaves e Carlos Roberto de Araújo Chaves. Em 2005, casou-se com Fábio da Silva Santos. Desde então, passou a residir no nosso município. Desta união, nasceram dois filhos, Felipe de Lemos Chaves Santos e Clara de Lemos Chaves Santos. Carla é professora do Estado e do município, atual diretora da Escola Estadual 11 de Abril. É formada em Pedagogia, com especialização em Educação Especial Habilitação em Deficiência Mental pela PUC, de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Disciplinas de mestrado, Programa de Pós-Graduação, no Censo de Educação, Universidade Federal do Rio Grande, FURG. Pós-graduação em Práticas Interdisciplinares. Agora me fugiu a palavra, não sai. Em Gestão na Educação na Faculdade Avantes, Curso Latino-Americano na Pastoral, Universidade Conselho Latino-Americano, CELAM, em Bogotá, na Colômbia, Curso de Liderança Cristã, Comissão Especial da Pastoral Universitária da Argentina, em Buenos Aires, estágios, estagiário na Secretaria de Obras do Estado do Rio Grande do Sul, estagiário na CE, Companhia Estadual de Rio Grandense de Energia Elétrica,
e atual profissional nas seguintes áreas: PUC, Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, assessora da Pastoral de Universidade, CNBB, Conferência Nacional de Bispos do Brasil, coordenadora pastoral da Universidade no Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná, Colégio IPA, professora de ensino médio, Colégio Americano, professora de ensino fundamental, séries iniciais, finais e ensino médio, Colégio Sevnig, professora de ensino fundamental, séries iniciais e ensino médio, assessora da pastoral escolar, Colégio Instituto Santa Luzia, professora de ensino fundamental e assessora de formação de alunos do ensino fundamental de séries finais. Secretaria de Turismo e Cultura e de Esporte Municipal de Mostardas no período 2008. Professora tutora extrema de graduação e concurso pedagógico no período de 2017 a 2010 em Mostardas. Professora tutora de pós-graduação do Centro de Educação Inclusiva em Mostardas. Professora tutora externa de grau de concurso pedagógico em Tavares, no período 2006 a 2009. Professora tutora externa de pós-graduação em Tavares nos períodos de 2010 a 2011. Diante do exposto, solicito aos nobres pares a aprovação do presente projeto de lei. Tony Araújo, vereador do PMDB. O projeto está em discussão. 10 minutos, vereador. Presidente, só dar uma reforçadinha aqui. O senhor já leu a mensagem deste projeto, no qual eu estou entrando pedindo o título de cidadão mostardense para a professora e hoje diretora da Escola 11 de Abril, professora Carla Mabel. Uma pessoa conhecida do nosso município, sempre envolvida em várias questões, principalmente na questão escolar, mas entre outras atividades, sempre colaborando com a comunidade. Uma pessoa que, conforme foi lido aqui, hoje é diretora da Escola 11 de Abril, onde, diga-se de passagem, faz um belo trabalho. Em pouco tempo, ali naquela escola, ela já vem organizando muitas coisas no pátio da escola, administrativamente também, a Escola 11 de Abril, entre outras coisas, uma pracinha ali para as crianças que, desde a minha época, eu não tinha, estudei todo o meu primeiro grau ali no 11 de Abril. Ali, e ela vem fazendo um belo trabalho, foi secretária de Turismo no período 2008 do nosso município, tutora do município de Mostardas, na faculdade, Mostardas e Tavares também. Então, peço para os colegas, vereador Léo, vereador Gérif, vereador Felipe, Adilino, presidente D'Ângelo, vereador Ednei, vereador Lazinho, vereador meu amigo doutor Luiz, que nós possamos, em conjunto, conceder este título de cidadão mostardense para a professora Carla, que eu digo mais do que merecido. Nesse momento, serei isso, presidente. Obrigado. Continua em discussão. Ninguém querendo discutir, nós vamos então passar a votação secreta. Eu vou pedir aos vereadores que escrevam sim ou não. Quem é a favor do projeto, escreve sim. Quem for contra, escreve não. Isso.
Vou convidar o vereador Géder e o vereador Ednei para fazer a apuração dos votos. Processo 025/2017, projeto de lei 01/2017, de autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB, foi aprovado por unanimidade. Passaremos, então, o espaço destinado a explicações pessoais, 5 minutos para cada vereador, por ordem de sorteio. Pela ordem, vereador Léo Pereira, do PSDB. Palavra, vereador, 5 minutos. Presidente D'Ângelo, colegas vereadores, plateia que nos assiste e quem está nos ouvindo pela internet. Eu quero, em primeiro lugar, desejar sucesso aos vereadores que vão em busca de melhores sinal na Vivo, que é um problema sério para todo o município. Nós temos um trecho, principalmente, eu acho que quando colocaram as antenas da Vivo, vereadora Ednei, colocaram sabendo que eu morava ali, porque 1 quilômetro para cada lado da minha casa não pega. Mas não é só eu, aqui em São Simão também tem um trecho que é dessa maneira, e se vai em todos os intervalos das antenas colocadas pela Vivo. Tomara que tenha um sucesso, que essa é uma situação difícil para nós. Em casa, mesmo quando estou em casa, o telefone tem que ficar na antena. Então, eu tenho que estar retornando as ligações quando chego em casa, porque não posso carregar o telefone, não tem sinal naquele trecho ali onde eu fico a maior parte do meu tempo. E também, agora sim, presidente, eu tive a vantagem no tapa-buraco, começou de lá para cá. Então, mas é impressionante quando eles querem, Quando eles querem, fazem o serviço. Semana passada nós estávamos, era só um buraco na estrada, só. Dentro de uma semana chegou o material e eles já não concluíram. Mas se mais uma semana se tivesse material, eles terminavam. Então é impressionante, a falta de vontade de fazer o serviço. Não é o caso nem é verba, porque é meia dúzia de caçamba de material que vem, e eles vêm e fazem a operação tapa-buraco ali, no instantinho fazem o serviço. Mas hoje não estava na reunião, estava a Márcia, presidente do Concepa, mais o comandante da Brigada Militar e os vereadores junto, e a gente vê o que é um conselho atuante. Olha, Concepa, com todo respeito aos outros que tiveram ali, não se via falar, a maioria não sabia o que era. Hoje se vê
um conselho atuante, com vontade de trabalhar, lutando por isso, né? E é o que nos, nos aponta para a gente mesmo sentir o valor que tem um conselho, que, sinceramente, eu até não sabia que o Concepa tinha essa força como teve. A presidente nos ajudou, o vereador Adilino é sabedor disso, lá na Praia da Solidão, quando tivemos sem a Brigada Militar, né, que a Brigada Militar veio sair para fora, parar no colégio lá, e nós precisávamos na praia, e a situação se colocou de uma maneira assim, que eles não iam voltar mais para a Praia da Solidão. Aí, resumo da história, se pega com esse e com aquele, e aí a Márcia. Entrou a Márcia, o André me passou meu telefone para a Márcia, daqui a pouco a Márcia me ligando, que estava a situação, só dependia de nós arrumar uma casa para os policiais para voltar para o retorno para a praia. Graças a umas pessoas lá que são o João Ovidio Pereira, né, que é um criador da nossa praia, um dos mais velhos veranistas da praia, e mais o João do CTG, abraçaram, para ser bom tem que ser João lá, vir. Mais o João e o João do CTG e o João Ovidio abraçaram essa bronca de nós fazer juntar o capital para pagarmos o aluguel da casa dos policiais. Três dias depois, nós estávamos com a Brigada Militar, dentro do balneário de novo, né, e, graças a bom Deus, temos veraneando, vereadora Ednei. Porque se não tivéssemos a Brigada Militar lá, nós não estaríamos veraneando, doutor Luiz. Nós estávamos em casa. Nós estávamos em casa e veraneava aqueles que não merecem estar lá, seriam os que iam estar. Então, é impressionante o que é entrar... A Brigada Militar entrou lá, presidente, deu um respeito tão grande que hoje, se ele sair de lá, não tem problema nenhum. Se deixarem a farda pendurada no poste lá, doutor Ednei, está pronto, não precisa eles chegarem mais lá. Só a viatura chega. É impressionante como as coisas se pegam de uma maneira... assim que não se conseguia mais chegar na beira da praia, né? Era motoqueiro, bom, todos os tipos de vandalismo que vocês pensarem, nós estávamos na Praia do Solidão. Até por sinal, os próprios policiais estavam dizendo que mas essa Praia da Solidão não é mais a mesma, isso aí está ruim de trabalhar aqui. Não teve problema nenhum, está tudo perfeito, tudo nos conforme, tudo dentro do previsto. Graças, simplesmente, à Brigada Militar e à Márcia no Concepa, que nos deu uma mão muito grande também. Muito obrigado, uma boa noite a todos, e até segunda, se Deus quiser, e com certeza ele quer. Obrigado, vereador Léo Pereira. Por ordem de sorteio, vereador Lazinho Costa, do PMDB. Com a palavra, vereador, 5 minutos. Senhor presidente, colega vereadores, plateia nos assiste. Presidente, minha palavra é rápida, é só para deixar a Vossa Excelência tranquila. O senhor me pediu, amanhã estarei lá representando a Câmara de Vereadores, eu e o doutor Ednei, no Vassouraço, que o Gilbertinho está programando. Já estou com a minha pá fiadinha, inchada, vassoura, pode ficar tranquilo que será bem. Vamos representar bem essa casa, que o meu lema é trabalho. Isso aqui eu não me aperto. E quero já dizer também, ô vereador, o Adilino vai também? Vamos todo mundo. Não, isso aí é uma brincadeira à parte. Eu dei início a esse trabalho. Eu limpei a rotatória ali há 15 dias, eu e o Jairo. Nós estávamos na esquina conversando, ô Jairo, vamos limpar aquilo ali, cara. Canevão, toma conta. Tu vai? Claro que vou, rapaz, vamos. Peguemos ali, fomos ali na loja do lado da Silvana, pedimos uns sacos ali, em 10 minutos limpamos, ficou bonitinho. Não custa a gente ajudar. Faz parte da vida da gente ajudar. A cidade é nossa. Não é puxar saco de prefeito, nada disso. Cada um faz a sua parte, a cidade vai estar cada vez mais bonita. E que depender de mim, eu estarei sempre à disposição. A minha casa lá, eu limpo sempre o meu fio pinto. Não é para o servidor. Então, cada um vem a sua parte. É bonito isso aí, manter a cidade limpa. Então, vereador, pode viajar tranquilo,
que a Câmara será bem representada. Uma boa noite a todos, até a próxima. Obrigado, vereador Lazinho. Por ordem, então, de sorteio, vereador Dr. Luiz, do PDT. 5 minutos, vereador. Senhor presidente, colegas da casa, comunidade que nos acompanha neste momento, eu, na verdade, quero fazer aqui, neste espaço de tempo, que é fazer uma homenagem, parabenizar o que já fiz aqui na Câmara, junto com os colegas vereadores, o trabalho do Sargento Rudimar, que pilota aí o pelotão da Brigada Militar, aqui em Mostardas, mudando a música, mas mudando a música para vagabundos, bandidos e baderneiros. Me lembro que quando ele chegou aqui, nós pedimos, muitas pessoas, principalmente da terceira idade, reclamam, pessoas com problemas de cardiopatia, doenças cardiológicas, dos campos de descargas abertos, que nós sabemos que tem lei específica, e não precisa ser advogado para saber isso, que não pode, isso não pode, é crime. Mas o sargento Rudimar, usando uma linguagem que eu gosto muito, né, porque sou militar até a morte, o povo sabe disso, mas já gostava antes de entrar no Exército. Eu gosto da linguagem prática, não gosto muito do blá, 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 e acho que vagabundo e bandido tem que ser tratado como tal. E direitos humanos, muito importante, mas para quem tem, para quem merece. Me lembro do sargento Rudimar fazendo reprise de 6 anos atrás, mais ou menos, em Tavares, num plantão médico, quando tinha um desses tatuados, bandidinho, que chegou lá no plantão quebrando cama, quebrando cadeira, fazendo banzé. Então, como eu conheço o trabalho do Rudimar, liguei para ele. Infelizmente, ele estava lá no comando e ele chegou no hospital. Então, ele usou a linguagem que se usa para vagabundo. Em 5 minutos, o vagabundo se transformou num anjo na cama do hospital. Lá na cama do hospital, no hospital, parecia uma outra pessoa. Houve uma transfiguração psíquica e química no cérebro daquele vagabundo. Então, é isso que precisa. Eu acho que o Brasil vive hoje um momento muito difícil, em que as regras não são cumpridas, leis não são cumpridas. Está aí esse tapa-buraco, que é uma vergonha eterna, está aqui entrando o nosso colega vereador Lazinho, os debutantes aqui, Felipe Amaral, doutor Ednei. Eles vão ver que essa balela aqui, essa sopa, vai continuar fervendo na panela há muito tempo. Retornarão para cá, se o povo assim deliberar, decidir na urna, e vão ver de novo a eterna lenga-lenga. Que quando vão para Brasília, quando vão para Porto Alegre, nós nem precisamos sair da cadeira, nós sabemos o que vai acontecer, não precisa ser mágico. Quando tiver sucesso, é o tapa-buraco depois de muitos pedidos humilhantes. Né? Para depois, ali um tempo, ter novo tapa-buraco. E nós sabemos por quê. Prefiro nem dizer nessa tribuna, convidar o povo para pensar um pouco. Que as escolas não ensinam mais pensar, ensinam a aceitar. Pensar, não. Discutir, não. Pensar, está se tornando proibido sem proibir no Brasil. Então, é essa vergonha. Né? Sabemos que essa região privilegiada, mas com poucos votos, a nível do governo do Estado, no sexto dos votos do Estado, esse é um dos motivos que eterniza essa lamúria, esses pedidos reiterados, essa falta de respeito, que sempre começa de lá para cá, de maneira histórica já. De maneira histórica. Né? Então, o que nos resta é torcer que, quem sabe, né, um dia alguém faça o que fez a governadora Aida Cruzes, tenha vergonha na cara, pegue aquela caneta e faça muito bem, como falou o vereador Léo Pereira, faça o que tem que ser feito. Pare com a lenga-lenga, pare com a enganação, pare com a mentira, que o povo e a região não merece isso. Mas se tivesse aquela mulher, que eu jamais vou esquecer aqui na região do ponto de vista político, eu tenho certeza que esse asfalto estava, uma mesa, estava pronto, porque aquela fazia, não tinha blá, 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 e nem enganação para a nossa região. Seria isto, boa noite. Obrigado, vereador Dr. Luiz. Por ordem de sorteio, vereador Géder Silva, do PTB, com a palavra, vereador, 5 minutos. Presidente D'Ângelo, colegas vereadores, plateia que nos assiste na noite de hoje, uma boa noite. Também compactuo, doutor Luiz, com Vossa Excelência,
em alguns dos seus pronunciamentos. Presidente D'Angelo, eu venho nesse último espaço da noite de hoje, doutor Luiz, trazer aqui, doutor Ednei, um lamento do povo brasileiro, que foi a morte, talvez, um dos principais homens, doutor Luiz, juristas desse país. O cara que desbancou aquela tropa de ladrão que está lá em Brasília, doutor Luiz. Nosso ministro do STF, Teori Zavascki. Talvez o principal homem, que até nosso juiz Sérgio Moro, que a população brasileira está idolatrando hoje, com merecimento, doutor Luiz, mas o pontapé inicial quem deu foi o ministro Teori Zavascki. E só espero que seja apurada a verdadeira causa daquele acidente aéreo. Que não fique no esquecimento, que nem ficou Ulisses Guimarães, que até na data de hoje não soubemos o que aconteceu com aquele cidadão. Espero que a justiça brasileira, que o Departamento da Polícia Federal dê satisfação ao povo brasileiro do que aconteceu lá em Angra, lá no Rio de Janeiro, doutor Luiz. O Brasil precisa de homens, que nem o Teori Zavascki, que nem Sérgio Moro, para que bane, Felipe Amaral, certos tipos de pessoas em poder público e na sociedade também brasileira, Lazinho. Então, trago, lamento, talvez, a maior perca, a nossa nação, a nação brasileira da área pública, o falecimento trágico, rápido, doutor Luiz, dos principais homens da nação. Serei ex-presidente, uma boa semana a todos, até a semana que vem. Obrigado. Obrigado, vereador Geller, pela ordem de sorteio. Vereador Tony Araújo, do PMDB. Com a palavra, vereador, 5 minutos. Vereador Léo, fazer uma brincadeirinha aqui com o vereador Léo. Se lá só deixar a farda, já não precisa mais nada, deixa a farda lá e manda eles pra cá. Mais barbaridade. Mas, presidente, o senhor falou aqui sobre algumas reuniões, nós vamos estar participando nessa semana, e reuniões muito importante. Segurança pública, a gente sabe que é geral, é no país todo, e Mostardas não é diferente. Não é diferente, temos que lutar a cada dia para que tenhamos soluções para amenizar, pelo menos, né, doutor Luiz? Pelo menos amenizar. A gente sabe que o comandante Rudimar vem fazendo, nem diz o doutor Luiz, um belo trabalho. Vem fazendo um belo trabalho como ele pode. Mas o comandante, ele gostaria de ter mais efetivo, gostaria de ter mais aparelhamento. Então vamos lutar. E eu não tenho, eu costumo dizer aqui que eu luto pela comunidade. Não interessa se o governador que está lá hoje é do meu partido ou não. Eu vou cobrar, sim. Vou cobrar mais segurança, vou cobrar estrada melhor, que já desde várias legislaturas nós estamos vindo aqui, vamos, audiência, já tivemos DENIT, já tivemos no DAER, já tivemos lá no transporte, e vamos continuar lutando, doutora Adinei, vamos continuar lutando. Um trabalho que vereador Junei passou por aqui, lutou muito também, hoje secretário da Assistência Social. Eu costumo dizer aqui, a gente às vezes tem que pensar em nós e no próximo. Quem usa a saúde sabe
Isso que é horrível. Eu costumo dizer às pessoas que fazem hemodiálise, tem gente que tem que ir, vereador D'Angelo, o senhor que é conhecedor da causa, tem que ir quase todos os dias praticamente, o sofrimento que é. Eu nem estou falando no turismo, que se a estrada tivesse melhor, o que viria mais aqui para a sede, aqui para os nossos balneários e lagoas. É lamentável, mas não vamos descansar enquanto eles não resolverem essa situação. E vou cobrar mais uma vez do meu deputado, deputado Gabriel Souza, mais solução. Não adianta vir aqui com uma caçamba e tapar 3, 4 buracos. Não adianta. Isso não vai levar a nada. Queremos já o que já era para ter feito há muito tempo. Recapeamento, tiver que fazer partes novas ali, que façam. A gente sabe das dificuldades do Estado, mas não dá para... Chega, nós temos, vamos dizer, cansado, presidente. Mas vamos continuar lutando. Mas da mesma forma, também mais uma reunião importante, o presidente falou aqui da Vivo. Já fomos lá, tivemos reuniões, sempre vereadora Laís também lutou muito por essa causa aqui da operadora, da Vivo. Numa época nós estivemos lá, e aí eles pegaram e disseram, não, está em teste, o sinal 3G. Não, eu que me desculpem, pode ter muita gente que vai discordar de mim, mas se for para ficar assim, então deixa como estava, estava bem melhor. Aí temos teste em 3G, isso e aquilo, e aí tu quer fazer uma ligação, tu custa, leva às vezes 10, 15, 20 minutos quando consegue ligar. Isso é lamentável. Ficaram aquela vez de solucionar, que estava em teste, em pouco tempo vai normalizar, vai melhorar. Ao contrário, piorou. Então, vereador D'Angelo, sou parceiro, Vossa Excelência, estar lá cobrando melhorias dos nossos telefones móvel aí, as nossas linhas, telefone fixo, se eu não me engano, também tinha uma época que... de celular, não conseguia ligar, não sei como é que está agora, eu não tenho usado, mas eu digo, de linhas de celulares a Vivo, está assim, ó, em vez de melhorar a qualidade, cada vez tem mais consumidores, só piora. Então, vamos lutar. Já peço 30 segundos, presidente, já vou encerrar. Quero fazer um agradecimento especial também ao secretário Junei, no qual eu tinha um caso muito delicado, para resolver, liguei para ele, também o meu assessor Gilberto ligou para ele, de uma família, e ele prontamente, ele disse, não, manda vir aqui, que se for necessário, eu vou analisar e vou resolver. E com a compreensão do secretário, foi ali resolver o problema. Quero desejar uma boa noite a todos. Obrigado, vereador Tony. Por ordem, vereador Ednei Machado, PDT, 5 minutos, vereador. Olá, presidente. A sorte do vereador Léo que ele não usa a internet da Vivo. Então, é só ligação, né? Não é tão ruim. Mas a internet da Vivo é péssima e nós vamos levar essa demanda. E se a Vivo não solucionar, vamos sugerir a criação de uma comissão, vereador D'Angelo. Há um dano à coletividade. A operadora Vivo, ela cobra o serviço, e não presta o serviço adequadamente. Então, há um dano à coletividade. E depois a gente pode encaminhar, inclusive, ao Ministério Público, que é o órgão competente para analisar essa questão. Há um dano à coletividade. Cobra o serviço e não presta o serviço. Então está faturando e não está prestando o serviço adequadamente. E isso é público e notório. Então o Ministério Público é responsável, inclusive, por processar a Vivo para que ela, então, faça um ressarcimento à coletividade. Não é de forma individual, é de forma coletiva. Mas vamos tentar, então, agora quarta-feira, lá na operadora, vamos ver se a gente acha lá alguém responsável. Também, dizer que nós vamos estar, então, amanhã, né, Lazinho, lá no Vassouraço. Sorte é para quem tem, né, vereador D'Angelo? Não é para quem quer, né? Vamos estar lá junto. Mas, de qualquer forma, no segundo Vassouraço que vai ter, Lazinho, aí é o enxadaço. Aí é com o D'Angelo. Aí é na enxada. Aí é com o presidente. Vamos estar lá, sim, é uma brincadeira. Vamos estar lá representando a nossa comunidade, participando deste evento. Parabenizar mais uma vez o jornal Fique Por Dentro, que é uma excelente ideia, e que possa ser estendido, então, às demais ruas da cidade. Também
dizer que neste final de semana foi realizado um encontro da juventude do PDT e parabenizar o nosso presidente estadual da juventude, João Henrique, que é o presidente estadual. O meu assessor, o Lucas, esteve lá juntamente com o nosso presidente do PDT de Mostardas, o José Manuel. Estavam presentes diversas autoridades, o deputado Pompeu de Matos, a Miguelina, que é presidente do PDT Mulher Nacional, o Carlos Lupe, que é presidente nacional do PDT, entre outras lideranças. E foram feitas palestras e demais eventos. Então, parabenizar o nosso presidente da Juventude Estadual, o João Henrique, por este grande evento. Sobre a questão da nossa estrada, no governo Sartório parece que tudo é parcelado, inclusive o tapa-buracos também é parcelado. Vem de vez em quando, some de vez em quando, vem de vez em quando e não conclui. Mesmo que conclua o tapa-buracos, tem outras demandas. Tem a questão do recapeamento da rodovia, a sinalização da rodovia e também o acostamento, que é precário. Então, demanda da nossa estrada é o que não falta para que a gente possa lutar com o secretário, que nós vamos estar lá quarta-feira, o secretário Pedro Westphalen. Vamos cobrar dele uma decisão, uma medida, não enrolação, doutor Luiz, vamos cobrar uma posição firme dele. Né? Vamos exigir que ele... Essa história de que vamos iniciar, vamos fazer, não serve. Né? Tem que ter um cronograma de desenvolvimento do trabalho. Porque senão a nossa comunidade, mais uma vez, vai ficar à espera e 2018 tem eleição para o governo do Estado e nós estamos atentos quanto a isso. No mais, uma coisa, infelizmente hoje nós fomos noticiados de uma tragédia que aconteceu na Lagoa de São Simão. Uma jovem de 13 anos acabou perdendo a vida em afogamento e nós nos preocupamos muito com a sinalização das praias de mar. Mas eu acho que é uma alternativa também se começar a pensar na questão da sinalização das lagoas. Gente de fora que vem não sabe o perigo que corre na água doce. Infelizmente, uma vida de 13 anos acabou sendo perdida e daqui a pouco vai se adotar uma medida de sinalização para que essas pessoas tomem mais cuidado na água doce, uma vez que é talvez até mais perigosa do que a própria água de mar, uma vez que tem salva-vidas no oceano e não tem nas lagoas. Então, infelizmente, a gente recebeu essa triste notícia. No mais, era isso. Uma boa noite a todos. Obrigado, vereadora Edinei Machado. Por ordem, vereadora Adelino Silveira, do PDT. 5 minutos, vereador. Presidente, colegas vereadores, plateia que nos assiste, uma boa noite. Bom, Léo, já que todo mundo tirou a casquinha contigo, eu também posso, né? Assim, ó, tanto que a gente já bateu nessa... Operadora Vivo, já andou muitas vezes para lá. Essa casa já trabalhou bastante em cima disso, então vou te sugerir que se dessa vez não resolver, te muda de lugar. Queria falar sobre o Concepro, né, para parabenizar a Márcia, o Rudimar, a Ana Pérez, e dizer que a gente, há uns 20 dias atrás, mais ou menos, a gente teve uma reunião com o Geraldo Azevedo, eu e o prefeito, onde o prefeito se comprometeu de arrumar uns 30 mil reais para a obra da brigada. Eu acho que pessoas assim estão se juntando para que tudo resolva. E eu fiquei muito contente que dentro desse projeto tem como eles se unirem e fazer no quarto distrito também um prédio para a brigada. E o Geraldo se comprometeu uns 30 mil reais para ajudar. Então, eu acredito que os outros não vão se esquivar de ajudarem depois para arrumar lá no quarto distrito. Queria dizer também, Géder, a respeito do Sérgio Moro, perigoso, né? Tomara que eles não achem ele, porque estão fazendo um trabalho tão bem feito, e aí começam essas picuinhas, essas encrencas. Eu acredito que do jeito que eles estão fazendo, um trabalho sério, é uma arriscada bem grande. Tomara que eles não consigam achar ele. Porque senão aí vai parar tudo mesmo, aí vai acabar. Queria comentar também que o Vassouraço, tomara que seja um sucesso, e que eu espero que depois do Vassouraço nós façamos uma operação tapa-buraco também, porque mais do que a gente já pediu, já implorou, sem comentários. Boa noite. Obrigado, vereadora Adilino. Acho que hoje nós recebemos uma visita aqui para homenagear o vereador Tony e o vereador Lazinho, né, que entraram com esse projeto hoje.
Vamos continuar então, por ordem de sorteio, vereador Felipe Amaral do PP, agradece a palavra, encerramos a presente reunião com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião no dia 30 de janeiro de 2017, às 19 horas, no calçadão Chico Pedro. Ô Felipe, nunca mais dá tão certo.